primeiro ano, como vocês estão? Estão se cuidando direitinho? Muito bem. Hoje é sexta-feira, dia 5 de junho, e isso, e hoje está se encerrando mais uma semana. Amanhã é sábado, depois domingo, e depois começamos outra semana. Exatamente. Então, a nossa aula de hoje é sobre o que? Interpretação de texto. E a tia, tá bom, vai deixar para vocês um texto aqui na tela do vídeo para vocês fazerem o seguinte. O que é que vocês vão fazer com o texto? Vocês vão o quê? Escrever. Vão olhar para o texto, tá bom? E vão escrever. Olhem só o texto. Deem uma olhadinha só rapidinho. A tia ainda vai colocar depois, tá bom? Observem o texto. Se eu não me engano, tá bom? Eu já passei esse texto para vocês no nosso caderninho de interpretação de texto, mas a gente vai passar de novo, porque ele é bem legal para a gente poder interpretar, certo? Vamos lá pegar o nosso caderninho, nosso caderno de classe. A gente vai dar uns segundinhos para vocês pegarem o caderninho, tá bom? Pegaram o caderno. Vocês vão fazer o seguinte, vão fazer o cabeçalho. Lembrando que a tia já mostrou para vocês o cabeçalho, então vocês vão fazer primeiro o cabeçalho. Terminou o cabeçalho. Você vai deixar uma linha. Deixou uma linha. Você vai colocar o nome, interpretação de texto. Deixa eu vai deixar aqui, ó. Interpretação de texto. Deixou, fez interpretação de texto. Muito bem. Agora você vai colocar, deixou uma linha. Você vai colocar primeiro, primeiro. Primeiro. Fizeram. E vocês vão colocar ao lado da seguinte forma. Leia o texto abaixo. Leia o texto abaixo. Fizeram? Muito bem. Agora a tia vai o quê? Deixar o texto para vocês. Tá bom? Vamos lá copiar o texto. Lembrando que para você realizar a leitura, você vai o quê? Dar pausa no vídeo. Realizar a escrita, perdão. Você pausa o vídeo, tá bom? Olhem o texto que a tia vai ler para vocês. O Coelho Leleco, de Isabel Cristina Silveira Soares. Leleco é um coelho amigo. Ele leva couve para a Joca todo dia. Cedo, Leleco sai da toca e vai visitar a Joca. Joca recebe Leleco todo feliz. Joca é um amigo de Leleco. Joca dá cenoura a Leleco. Agora, depois de você ter realizado a escrita, tá bom? Você vai deixar uma linha. Deixou uma linha abaixo do texto. Lembra que você já fez o primeiro? Fez o primeiro. Agora vocês vão colocar letra A. Vamos lá? Letra A. Tia vai deixar aqui, olhe para vocês verem. Letra A. Quais são os personagens do texto? Quais são os personagens do texto? Deixou duas linhas, tá bom? Deixou duas linhas. Fizeram? Deixou duas linhas, letra B. O que Leleco leva para Joca? O que Leleco leva para Joca? Deixou duas linhas, letra C. Letra C. O que Joca é de Leleco? O que Joca é de Leleco? Lembrando que no final de todas as frases nós temos um ponto de interrogação. Significa pergunta. É uma pergunta. Depois de fazer a letra C, vão deixar duas linhas.
Exatamente. E para você realizar a resposta das perguntas, você terá que o quê? Ler o texto de novo e interpretar, tá bom? Assim nós estaremos trabalhando tanto a escrita, a caligrafia e a leitura, certo? E a interpretação de texto. Então, quando vocês terminarem de fazer, vocês vão mandar para a tia, porque a tia quer ver o quê? Como anda a leitura, como anda a caligrafia, como anda a escrita de vocês, certo? Para a gente poder melhorar cada vez mais. Então, não esqueçam de fazer a atividade e mandar para a tia, ok? Beijos!